Pietro. Pio. Brinquedo, boneca. Brinquedo, pita. Brinquedo, bola. Brinquedo, carrinho. Brinquedo, dado. Brinquedo, casa de boneca. Brinquedo, baralho. Brinquedo, balde de praia. Brinquedo, balão. Brinquedo, dominó. Brinquedo, balanço. Música, não atire o pau no gato. Não atire o pau no gato. Porque isso não se faz. O gatinho é nosso amigo. Não devemos maltratar os animais.